Mano, vocês mesmo sabem, cara. A coisa mais agoniante que você tem no YouTube são vídeos de ASMR. Eu não sei você, mas eu fico com a vontade de arrancar minhas orelhas. Que desesperuinho. É muito agoniante. Que isso? Mas peraí, e se juntar a ASMR com o Tourette? Que vira esse trem aí? Que dá, será? Um xingamento bem baixinho? Ah, vai tomar no... Tá? Canal do Tizil. Se você relaxar, você perde. Então tá bom, não pode relaxar, né? Aposto que vai ser impossível relaxar vendo esse vídeo. Fala, galera. Aqui é meu pau, tá começando a vir pro meu saco. Mentira. Ele fala e dança um pouquinho, né? Fala, galera. Aqui é meu pau. Ai, velho. Que é o PC, tá começando a vir pro canal. Existe a ASMR de você ficar cuspindo num teclado. Eu tô confundindo as palavras. Existe a ASMR de você ficar cuspindo no seu microfone. Seis cuspida, né? Então, antes de começar, se inscreva no meu palco, se inscreva no canal, ative o sininho na opção corno, que o vagabundo. No, corno, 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 respeito o corno, cara da igreja. O cara tá igreja. Se inscrever na opção corno, cadê a opção corno aqui? Será que o corno tá aqui então? O vagabundo do YouTube não tá notificando. Me segue também no Instagram, que é arroba LendoPC. O dia que dele ia falar, quer dizer. Página no canal no Facebook, cara. Canal do PC. Nossa, que pesado, cara. Peraí, o nome da página dele é o quê mesmo? Vem cá. Canal do PC. O nome da página dele é. Como assim? E se você também é editor, que é Instagram, o Murilo Vale, e no canal. Cara, eu adoro quando ele faz isso, velho. Canal. E esse vídeo é tranquilidade, por quê? Porque é uma SME. Hoje eu tô sem remédio. Como é que é? Ajuda o deficiente a bater 200 mil seguidores. O deficiente tá com quase 500 mil. Então vamos pro vídeo. O vídeo nem começou ainda, então. É 1 minuto de vídeo e o vídeo não começou ainda. Qualidade sempre. Qual o sentido, mano? Zé, fecha os olhos. Bota de quatro, soca só comer depois de eu gravar o frio, né, meu? Como assim, cara? Calma! Quarentena, qualidade sempre. Fecha os olhos. Como é que eu vou fechar meus olhos ouvindo isso? Fecha os olhos que eu vou fazer você dormir. Pensa que tu tá no almoço de família, veio aquele pratão de comida gostoso e eu tô fazendo assim, ó. Cuspindo no. Credo, pronto, vai ficar tudo cuspido, velho. Fecha os olhos, respire fundo e toma leite. Oxi. React com os olhos fechados, velho. Amando do Tizil. Respire fundo. Caramba! Ai. Oxi. Isso aqui é a ASMR dos vídeos, cara. Respira fundo, galera. E conta até 3. 1, 3. Porque o 2 não tem no meu alfabeto. Peraí, alfabeto? Alfabeto de letra. Vai tomar no cu. Respeita o cu, cara da igreja. Qualidade sempre. Tanta qualidade, tá tudo preto aqui, cara. Eu falei vocês dormir. Faz dormir agora, por favor. Fecha os olhos, pensa que você tá num lugar todo vermelho. A casa do diabo? Não é o a casa que é da tua mãe, que é puteira. Tua mãe é puteiro, puteiro. Respeita o puteiro. Cara, como assim? Que brand é essa, velho? Respeita o puteiro. Sabe, vocês estão no quinto dos infernos. Respeita o inferno. Precisa do brand tá quente, então? Cara da igreja. Fecha os olhos, respira. Tá levinho? Então. Gozei, gozei. Calma. É impossível se concentrar, velho. Vai deixando o likezinho. Comenta aí se gosta desse tipo de vídeo. Como é que eu vou comentar e deixar like no vídeo se eu tô com o zóio fechado, cara? Vou botar de quatro. Ai, respeita. Calma, calma aí, Tizil, que não. Tô tranquilão. Jura? Maiuda Caveirão chegou pra mim e falou aí, PC, você é tão lindo que você não caga. Você lança bombom. Aí eu. Você lança bombom. Aí eu. Você é tão lindo que você não caga. Ah, é, cara? Gostinho de piraquê de morango. Oxe, você ficou bem famoso no YouTube esses dias, hein? Qualidade sempre. Qualidade piratinha de moranguinho, gostosinho. Cheguei, tripa. Maiuda Caveirão, vamos casar. Acabaram de se conhecer, já vão se casar. Que ano 60 é esse? Ela é Cláudio. Eu falei, não, meu nome não é Cláudio, meu nome é Tizil. Ela, ah, então vai pra puta que eu pariu, que eu gosto do Cláudio. Falei, que isso, Maiuda? Falei pra ela, frase, pensamento do dia. Nossa, minha tia vai adorar esse vídeo. Nunca julgo o livro pela capa. Que você pode abrir está tudo em branco. Qualidade sempre. Agora eu vou fazer aqui a sessão de catarrada. Tô me sentindo uma pia aqui. Já comeu? Já, quando eu era criança. Nunca cuspa no prato que comeu. Exceto que você tem Tourette. Se você tem Tourette, você pode, tá? Respeita a Tourette. Respeita a Tourette também, viu, YouTube? Respeita aí, viu? É a qualidade sempre, né, olha? Que eu tô boladão, tô em pé à toa. Você precisa ficar em pé. Se você ficar sentado, você quebra a cadeira. A vida. Tá foda, Nossa, quarentena. O cara desabafa. Tô falando no ASMR. Oxi! O cara sai do ASMR, às vezes faz o ASMR grito. Dô, dô, dô! Dô!
respeito do Dodô, cara, da igreja. Até o microfone do cara para, mano. De tanto que ele grita nele. E a qualidade sempre, né, galera? Quarta vez que ele fala isso no vídeo. Tô passando mal, tô com o quê? Tô com câncer, tô com câncer. Nossa, cara, que pesado. Dizia, toma teu remédio, cara, pelo amor de Deus. Muita qualidade. Quinta vez. Vamos estalar as costas. Vira, crack, crack. Brauk, Brauk, é Braulio com Krauk. Agora vamos estalar a virilha. Ah! Ai, foi tiro, tirou. Respeito com o cara tranquilão, da igreja. Imagina se o psiu fosse da igreja, velho. Eu não vejo ASMR principalmente por causa desse barulho. E o que o psiu mais faz é isso. É barulho de cuspe ainda, mano. Caraca. Pior que fica juntando saliva aqui na minha boca. Ai, come. Come a minha Cassandra, come. Come a minha Cassandra. Relaxa. Imagina que você está na Turelândia, onde todo mundo grita dururu, dururu. Come meu vagabundo bravo. Onde o YouTube na Turelândia é monetizado. Aonde você pode xingar no YouTube que você é monetizado? Eu não acredito nisso, velho. O cara sabe do poder dele no YouTube, mano. Então, pá! Caramba, velho. Mentira, bombadeira, não, tô zoando. Ó. Você tá imitando um porco agora, velho? Tive sim na opção corno. Eu infelizmente não achei a opção corno aqui não, psiu. A cada mil inscritos eu vou fazer uma tatuagem aleatória. Cada mil inscritos é uma tatuagem aleatória. Então o cara tá com umas 200 tatuagens, então. Beijo do deficiente. Hoje eu tô doido. Sustenta, sustenta no pão. Sustenta, sustenta, sustenta no pão.